lost in a city, still so far from home. I've searched for you all my life. Cast out like a shadow, racing towards the light. I pray to see you one more time. Rapaz, tudo bom, moça? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, gente! Daiane Mora! Gente, o vídeo de hoje já começou com esse boom aí que vocês viram, né? Eu fui pesar aqui em casa mesmo, né? Pra quem não sabe, eu tenho uma balança. Mostrei aí como que tá minha barriga, né? E, sim, esta semana. Que dia é hoje? Hoje é dia 9 de agosto de 2021. Então, eu vou ficar 7 dias de jejum intermitente. Vou ficar até o dia 16, que é na próxima segunda-feira. Calma, gente, que eu não vou ficar 7 dias sem comer, não. Lógico. Esse é um desafio para mim. Eu só fiz jejum intermitente. Do jeito que eu vou dizer agora a vocês, durante 3 dias. Então, 7 dias é um desafio para mim. Então, vamos ver no que vai dar, né? Qual vai ser o resultado? Esse desafio vai ser desse jeito. Vai ser 24 horas de jejum intermitente. Ou seja, uma única refeição por dia, tá entendendo? Então, gente, já vou logo dizendo aqui nesse vídeo que, para vocês que não me conhecem, eu sou Daiane Moura, moro aqui na roça. Vai deixando logo seu like, né? Compartilhando com todas as pessoas que querem emagrecer, que querem. Eu não sou nenhuma médica, eu não entendo muito de bem profundo, sabe, dessas coisas, mas tipo assim, o meu jejum intermitente eu vou fazer para você que nunca fez jejum intermitente, não faça isso. Eu já vou logo avisando, não faça isso. Isso é um desafio para mim, porque já faz meses, desde março, que eu tô no processo de emagrecimento. Então, muitas pessoas que me veem atualmente. Gente, eu não vou dizer qual é a minha meta de peso agora, porque isso é assunto para outro vídeo. Mas esse jejum intermitente eu vou fazer durante esses 7 dias para ver no que vai dar, né? 3 dias funcionou muito bem mesmo. Em 3 dias eu perdi 1,9 kg. Então, dá super resultado o jejum intermitente. E quem me vê assim, gente, pessoalmente, fica. Mas, Dai, o que é que você fez? Você tá magra. O que é que você fez? Tá muito linda, não sei o quê. E jejum intermitente, exercícios e reeducação alimentar, gente. Esse é o segredo, tá bom? Mas o primeiro segredo é Deus na sua vida. E é isso, gente. É, vamos lá me acompanhar a semana inteira. Vou gravar o que é que eu faço. Ó, vou logo adiantar aqui que de manhã eu vou fazer só hoje pra vocês, porque senão o vídeo fica muito longo, né? Porque vai ser a semana inteira. Mas pela manhã. Eu bebo 3 litros de água com limão e gengibre em pó. Em cada litro de água, eu coloco um limão e uma quantidade de gengibre em pó. E eu vou fazer para vocês só hoje, mas o resto da semana vocês já sabem que todos os dias eu bebo isso. Menos no domingo, não vou mentir para vocês. No domingo, final de semana, é bastante corrido pra gente, sabe? Mas eu vou tentar fazer os 3 litros de água, os 5 litros de água. Até no domingo, tá bom? Porque no horário, no, na semana normal eu bebo os 5 litros de água. Agora, quando é no final de semana, que é mais corrido, aí eu não consigo beber os 5 litros de água. Mas vamos lá, gente. Vamos lá ver no que vai dar, gente. Será que vai dar certo? Não, vai dar certo. Alguma coisa vai mudar aí, né? Vamos lá.
falar com vocês. Consigo ficar sem tomar café da manhã, consigo ficar sem jantar, consigo ficar sem lanchar. Porém, sem almoçar, gente, não vai. Então, as minhas refeições vão ser no horário de almoço, tá bom? Todas elas. E eu vou tentar passar nesse vídeo o máximo possível pra vocês. O máximo possível não, né, gente? Tudo. Tudo mesmo. É, o que é que eu vou almoçar, entendeu? Vou mostrar meu almoço direitinho. E os treinos, o que é que eu tô fazendo? Entendeu? É, hoje é segunda-feira, muito corrido aqui. É dia de gravação de vídeo, é dia de faxina. Tem treino pra fazer. Ainda mais tem roupa ali pra dobrar, que esse final de semana eu não tive tempo de dobrar. Enfim, vou tentar mostrar pra vocês. É, segunda, que é hoje, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. E acaba na próxima segunda-feira, tá bom, gente? Vou tentar mostrar pra vocês minha alimentação e os meus exercícios durante esses dias, tá bom? Só um pedacinho do exercício, lógico. Almoço de segunda-feira, 3 pedaços de carne torrada, né, cozida, alface, acelga, couve-flor, brócolis e vagem. É de dentro da carne que é chuchu, sabe? Uma verdurinha. E aqui é cebola com pimentão de dentro da carne também. Aqui, gente, é a sobremesa. Eu não costumo estar comendo sobremesa, mas como tem frutas e eu vou fazer esse jejum intermitente de 24 horas, né? Aí eu tô fazendo, sabe? Aqui é uma fatia de mamão com semente de girassol em pó aqui. E aqui é uma banana com uva passa, aveia, chia, gergelim, chocolate 100%, cacau 100% e canela, tá bom, gente? E esse vai ser a minha última comida aqui do dia. Terça-feira, chazinho aqui de cravo, canela e maçã. Gente, voltei aqui só pra falar uma coisa com vocês. Eu achei, teve um dia que eu tava passando mal, com refluxo. E nesse dia que eu passei mal, assim, com refluxo, eu disse, o que é que tá acontecendo? Que eu tô com refluxo, eu tô fazendo tudo certinho. Tava com minha reeducação alimentar, tudo certinho. E aí eu passei mal, né, com refluxo, muito ruim. E aí comecei a tomar chá de orégano e tal, e eu estava em jejum, né, 24 horas de jejum, não estava sentindo fome, não estava sentindo nada disso. Eu acredito que pode ser que seja o limão, né, o limão é um santo remédio, é muito bom, mas já está querendo dar refluxo em mim, e eu estou em jejum. Então eu vou fazer o quê? Eu vou fazer o seguinte, vou derramar todas as águas, que eu já tinha organizado a água ali, aí tava na metade de 1 litro, já tinha tomado 500 ml de água com limão e gengibre. Aí eu vou derramar todas. E vou tomar só água normal, sem limão e gengibre, essa semana, durante esse jejum. Esse desafio que eu tô fazendo aqui com vocês. Eu não vou tomar com limão e gengibre pra ver o que é que acontece, né? Porque quando eu era mais nova, quando eu era adolescente, eu tava com gastrite. Gastrite leve, sabe? E não sei se sarou, não sei. Mas quando eu tô fazendo esse jejum, aí vem o refluxo. Pode ser que seja do limão, né? Porque como eu tô em jejum, todo dia de manhã eu fico em jejum, gente. Mas como o jejum é de 24 horas, né? Aí pode ser que tenha alguma coisa a ver com o limão. Aí eu vou pegar e derramar toda, já vou derramar e pronto. Vou tomar só água mesmo e vou ver o que é que acontece. Se o refluxo passar, eu venho aqui e falo com vocês, tá bom? De terça-feira, 2 conchas de feijão e omelete. Quarta-feira, hoje eu fiz exercício, mas foi uma correria danada. Eu tive que ir na cidade, não deu pra filmar pra vocês. Almoço de hoje: batata doce, batata inglesa, beterraba, alface, 2 conchinhas de feijão, 1 ovo cozido e 3 pedaços de galinha caipira. Agora, gente, depois do almoço, eu peguei isso aqui, ó, melão e uvas pra comer.
Oi, gente! E aí? Hoje é sexta-feira e eu vim aqui relatar pra vocês antes que eu esqueça. Me perdoem aí os cabelos todos assanhados, é porque eu tava arrumando a casa, tá? Mas vamos relatar. A minha última refeição que vocês viram aí foi numa quinta-feira, que foi ontem, foi meu almoço. Porém, de quarta para quinta, eu tive muito doente mesmo. Eu tive febre, ai, dor de cabeça, ânsia de vômito, garganta inflamada, sabe? Aí, o que é que aconteceu? Eu me segurei, isso começou na quarta-feira à noite. Aí eu me segurei, né, com o meu jejum de 24 horas. Quando foi na quinta-feira, que foi a última refeição que vocês viram, quando foi à noite, eu senti fome, me senti fraca e eu precisei comer, né, gente? Porque, tipo, eu já estava doente e eu não iria, tipo, colocar minha saúde em risco, né? Porque eu já estava fraca, doente. E eu disse, não, eu vou jantar. E aí eu relato para as meninas, para o pessoal, né, o que é que aconteceu. E aí na janta eu comi cuscuz com leite e ovo na janta e uma banana, foi. E depois eu comi umas uvinhas e um pedacinho de pera. Pronto, essa foi minha janta. Com uma hora depois, eu fui dormir e eu acordei com refluxo. Estou com refluxo. Então, gente, eu não sei, eu vou ser sincera com vocês, eu não sei o que é que está havendo comigo. Porque eu estou fazendo tudo bem direitinho, minha alimentação está saudável, entendeu? Eu acredito, eu não sei se foi porque eu deitei uma hora depois, porque isso, tipo, quando a pessoa come, a pessoa tem que esperar 3 horas, né, para deitar, para dormir, né, deitar. E aí eu passei só uma hora. Mas eu acredito que isso também não se explica, sabe? Porque lembra que logo no início do vídeo, eu tava no início da semana, que eu falei até aqui, que eu tava com refluxo, que eu excluí água com limão e gengibre, achando que era isso, pronto. Aí depois não deu mais refluxo, foi aliviando, aliviando. Aí quando foi ontem, eu já comecei a sentir esse refluxo, entendeu? Aí eu disse, meu Deus, não sei o que fazer na minha vida mais não. Eu acredito, eu vou ser bem sincera com vocês. Acredito que pode ser do jejum de 24 horas. Eu acredito que pode ser isso. Porque quando eu estou fazendo as minhas refeições bem direitinho, que normalmente eu faço 2 refeições ao dia, normalmente. Porque eu nunca tomo café da manhã. Nossa, é muito difícil. Raramente eu tomo café da manhã, sabe? Eu sempre almoço e janto. Ou então, almoço e faço um lanche da tarde e na janta ainda como alguma coisinha, entendeu? No máximo 3 refeições, mas sempre 2, sabe? Então pode ser que seja isso. Então, gente, tem gente que passa vários dias em jejum, tem gente que passa 36 horas em jejum, tem gente que passa 3 dias em jejum. Eu vou ser sincera com vocês, o meu desafio era tentar fazer os 7 dias de 24 horas em jejum. Porém, eu não vou fazer isso, porque se eu estou passando mal, eu não vou bancar a bonitona que conseguiu eliminar tantos quilos, porque passou 7 dias comendo de 24 em 24 horas super bem. Não, eu não vou chegar aqui para vocês e vou mentir. Eu estou passando mal, gente, refluxo é horrível. Então, eu vou fazer o meu jejum normal a partir de agora. Porém, eu vou finalizar os meus 7 dias com o jejum normal, entendeu? Eu vou almoçar, vou fazer o meu jejum normal. O meu jejum normal é de 16 horas, às vezes chega a ser de 18 horas, às vezes chega de 20 horas, entendeu? Aí, a partir de agora, eu vou fazer o meu jejum normal, certo? Até tô tomando um chazinho de orégano ali pra ver se dá certo. Mas é isso, gente. Não quis mentir pra vocês, não tô mentindo. E eu vou fazer o meu jejum normal a partir de agora. To find
Exatamente. Depois do treino, já tô terminando de ajeitar o almoço. Tô tomando um chazinho aqui de camomila, que eu vi também que é bom para quem tem refluxo. Almoço de sexta-feira: vagem, abobrinha, feijão e fígado. Jantinha de hoje aqui na casa de mãe: cuscuz com ovo, carne frita e tomate. Oito e quinze da manhã, chazinho de camomila para iniciar o dia, sendo que eu já bebi água, tá? Já bebi 1 litro de água e vou tomar meu chazinho agora e continuar bebendo água durante o resto do dia. Almoço de hoje é feijão, salada de alface com tomate, cenoura ralada, peixe e fígado. Ó, gente, agora na janta eu fiz uma tapioca com ovo frito no azeite. Aí aqui tem café, tem leite, gente. Eu sei que não pode leite, mas se eu não descer a tapioca aqui seco que não dá certo. Aí tem café com leite, um pouquinho de xilitol e um pouquinho de cacau 100%. Aí essa vai ser a minha janta e depois eu tô planejando fazer uma pipoquinha de milho. Gente, depois da janta, eu comi pipoca de milho. Comi pipoca de milho, tô comendo banana com pasta de amendoim, com farinha de amendoim. Isso aqui é ameixa seca, aveia e só. Gente, 13 horas de jejum, né? E eu vou quebrar o meu jejum com isso aqui: banana, melão e uva. Ó, gente, hoje é domingo, então eu me permiti no almoço de hoje. Isso aqui é uma receitinha muito deliciosa. Eu acredito que tá deliciosa. Se vocês quiserem, eu posso postar aqui no canal depois, tá bom? Oi, gente! Eu vim finalizar o vídeo aqui pra vocês aqui, mãe. Gente, é o seguinte, vamos lá. Vamos colocar os pontos nos is. Eu parei de gravar no domingo para vocês. Eu tô finalizando aqui o vídeo porque houve um imprevisto, eu precisei vir na cidade resolver uns probleminhas. Mas enfim, vamos lá. Deixa eu procurar um cantinho aqui para eu ficar de coca para falar com vocês. Então, gente, vamos lá. Eu relatei tudo para vocês sem nenhuma mentira. É, teve até no meio do vídeo, né, que eu parei e falei que eu tava passando mal com muito refluxo. Parei de tomar minhas águas com limão e gengibre. Parei mesmo, até hoje eu não tô tomando. Hoje é o quê? Hoje é quarta-feira, dia 18 de agosto. Então, assim, eu parei o vídeo lá na Parmegiana que eu mostrei pra vocês, né? O meu almoço. Porque o domingo, aquele domingo, já fazia 15 dias que eu não tinha nenhuma refeição livre. Então, assim, o domingo eu aproveitei, fiz uma parmegiana e quando foi à noite eu tomei um açaí. Tá bom, minha gente? Então foi isso que aconteceu e eu não filmei mais pra vocês. No sábado, eu pesei pra vocês, porque eu tinha certeza que meu peso iria alterar depois de uma refeição livre, né? Então eu não iria pesar pra vocês numa terça-feira. Aí eu pesei no sábado e deu o que vocês viram: 68,2. Porém, hoje, atualmente, dia 18 de agosto de 2021, eu subi na balança e tô com 69,0, 69 quilos, entendeu? Porém, eu acho que é por conta que a minha bicha tá perto de chegar. Aí altera quando sua menstruação tá perto de chegar, 5 dias antes, ou então no período fértil, altera. Você fica um pouquinho inchada e isso altera o seu peso, entendeu? Porque eu creio eu que eu não iria engordar 1 quilo
só porque eu comi uma parmegiana com arroz e à noite um açaí. Eu ia engordar 1 quilo em um único dia. É meio estranho, né? Não sei, mas é meio estranho. Então eu acredito que é por conta disso. Então, assim, eu não consegui passar 7 dias das semanas em 24 horas de jejum todos os dias, porque eu comecei a passar mal, né? E já é tipo um alerta pra vocês. E eu fui, estou sendo bem realista, como sempre, entendeu? Tudo que eu posto aqui é realidade. Então, tudo que eu postei foi o que aconteceu comigo, tá bom? Então já servem de alerta pra vocês. Tem gente que consegue passar 3 dias aí de jejum sem nem passar mal, porque eu não sei como é que isso acontece. E talvez aconteceu isso comigo, porque eu já tenho gastrite, né? Aí passar 24 horas assim sem comer veio me fazendo mal. Mas assim, jejum de 20 horas não me faz mal. Até de 22 horas não me faz mal, entendeu? Agora, quando eu tava fazendo de 24 horas, é que tava me fazendo mal. Mas enfim, o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Compartilha aí com as pessoas. Se vocês vão fazer, se não vão fazer. É, se vocês aguentar, né? Tipo assim, se vocês não tiverem nenhum problema de estômago, não sei. Se vocês quiserem fazer, é por conta de vocês. Eu não estou aqui insinuando que você venha fazer jejum intermitente de 24 horas por dia, né? Não, não faça isso, entendeu? Eu só quis saber se eu conseguia cumprir esse desafio e quantos quilos eu perdi, né? Então, no caso, eu perdi quase 2 quilos no total. Acho que foi. Dois? Foi dois mesmo, não foi? É, conta de 200 gramas, né? Foi o quê? 1 quilo e 800, né? É. Pois é, gente, um beijo. Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Tchau! The truth is a damn hard pill to swallow. I'm reaching out, but all I feel is hollow. I wanna make you work, but all I do is make you worse. The truth is a damn hard pill to swallow.